Correntes de Malu Maria Matos. Cuidado com os malditos comunistas chegando no continente, carinha com medo, cubanos, coreanos e chineses, mesma coisa. Comedores de criancinhas, carinha de criança, carinha chorosa, matam cachorrinhos lindos, cachorrinho, carinha chocada, morrem de medo do capitalismo, carinha com raiva. Covardes com celulares caros, maçã, colocam cidadão contra cidadão, criadores de caos, cheios de revoluções maléficas, carinha do mal com chifres, muito cuidado. Compartilhem a mensagem com mais 5 conhecidos contra o comunismo. Mãos rezando, mãos rezando.